Cerimônia tomada de posse ba presidente da Autoridade de Proteção Civil FON e a recinto Autoridade de Proteção Civil Caicoli, deve assistir o presidente da República Democrática de Timor-Leste, Dr. José Manuel Ramos Horta, o convidado essencial Sira Rússia Nacional, no internacional, deve ser testemunha e cerimônia oficial. Entretanto, o superintendente de polícia Ismael da Costa Babo, no dar ema primeiro, deve retomar. Por assume posição muda presidente da Autoridade de Proteção Civil e a Tinanhat Nyalara. E a discurso presidente da República Hateten, e fier superintendente polícia Ismael da Costa Babo, também durante Tinanhira Kliba, foi contribuição Macas e área segurança Nian, no hoje ne assume que nar hanesan presidente da Autoridade de Proteção Civil Nian e a Timor-Leste. E a ocasião, né, presidente Hatutan Tangkata, nia sai testemunha ba ia serviço proteção civil nian ia Tinankoto Kliuba. Nebe a Timor-Leste feita ba inundação bot, nebe serviço proteção civil nia existência bot Tebes. Hori fo assistência ba vítima sira, no hala atividade selo, hori normaliza fila fali situação vítima sira nian, nebe a feita russi desastre nebe acontece ia território nacional. Do superintendente de polícia, Ismael da Costa Babo, me agradece ter tido sua presença presidente da República e a tomada de posse, né? O de Belefó, relevância para a progressão do serviço da Autoridade de Proteção Civil em Timor-Leste. Nia tutan, decreto-lei ne vigorona, não define estrutura da entidade da ne e a nível nacional incluirá IOA. E a cerimônia, né, assina termos de tomada de posse para o primeiro presidente, Autoridade de Proteção Civil, no mostra entrega bandeira e estandarte à Autoridade de Proteção Civil, cujo vice-ministro interior também representa o ministro interior Tauro Matanrua. E a Sorencelo, que cerimônia, né, é também São Rússiamo Capelhão Padre Nelinho, para a estátua São Pedro, no da padroeiro, na besta imagem da Autoridade de Proteção Civil. Inclui qualquer que no loque Sampaio, vice-presidente da República, José Manuel Ramos Horta, ou bainaca importante Sira. Equipe média, ator reportagem da SRP.